There's no thrill like discovery. The Discovery Channel. Esta máquina deu ao homem a liberdade dos céus. Esqueça o avião. Isto pode ir a lugares e fazer coisas que nenhum avião consegue. O helicóptero é o máximo em máquinas voadoras. Super máquinas. Helicópteros. O Lynx é o helicóptero mais rápido do mundo. Em 1988, Lynx rasgou o livro dos recordes. Em dois trajetos de 16 quilômetros, ele atingiu 400 quilômetros por hora. Ele voa de lado e para trás a 100 quilômetros por hora. E até de cabeça para baixo. O helicóptero é o veículo voador mais versátil jamais inventado. Os Blue Eagles formam a equipe de acrobacia aérea do exército inglês. É um grupo de pilotos de primeira linha, escolhidos a dedo para demonstrar as impressionantes habilidades dos seus helicópteros. Estonteantes acrobacias aéreas levam homens e máquinas aos seus limites. O líder da equipe coordena os 5 helicópteros em cada manobra precisa. Cada manobra é cuidadosamente calculada, a velocidade certa, a altura certa, saber de onde vem o vento. A ideia é que se você entra a 100 nós a 60 metros de altitude, você sai na direção oposta a 100 nós e 60 metros de altitude. Você não pensa realmente no que as suas mãos e pés estão fazendo. Vem naturalmente e você passa a maior parte do tempo olhando para fora para ter certeza de que está no lugar certo da formação. Uma das manobras mais perigosas é o losango vertical. O losango vertical, o Lynx, que passa sob mim, atravessa diretamente a minha esteira descendente. E ele sente o tranco quando atravessa. Quando você vê um Lynx vindo na sua direção a 190 km por hora, pouco antes dele passar, você se pergunta, será que ele vai conseguir? Mas é bobagem, perda de tempo, porque a essa altura já é tarde demais. Vamos lá. As acrobacias aéreas põem à prova os pilotos e a tecnologia, forçando o potencial do helicóptero a novos limites. Atravessar sobre as hélices, atravessar sobre as hélices agora. O Lynx é a estrela do show. Ter essa agilidade e deter o recorde mundial de velocidade, suas hélices são feitas de um material composto e têm um desenho mais avançado.
Um dos maiores problemas do voo dos helicópteros é a turbulência gerada na ponta de cada hélice. Elas giram a 800 km por hora. E isso, aliado à velocidade com que o helicóptero se desloca para frente, pode gerar o violento flexionamento das lâminas do rotor. Para reduzir a turbulência, os fabricantes desenvolveram um desenho totalmente novo. Moldadas a partir de materiais compostos, as pontas têm o desenho em delta das asas dos jatos supersônicos. Isso melhora drasticamente o desempenho das hélices a altas velocidades. O uso de materiais compostos permite que os engenheiros criem desenhos cada vez mais sofisticados para as hélices e amplia os limites dessas extraordinárias máquinas voadoras. No Arizona, um ex-piloto de helicóptero do exército descobriu uma nova utilidade para os seus talentos. Harry Robertson tem um rancho e é também perito em segurança de helicópteros. Ele aplica suas habilidades em voos de precisão às atividades no seu rancho de gado. As aeronaves são a minha vida. Elas sempre me fascinaram e me intrigaram. Mas um helicóptero é o único que consegue fazer muitas das coisas que um avião comum faz. E também pairar no ar e descer em pequenos espaços. É uma aeronave única. Temos perto de 320 quilômetros de cerca no rancho. Temos que saber em que condições está. Temos que saber onde o gado está o tempo todo. E se eu não usasse um helicóptero, se usasse apenas um indivíduo num cavalo, ele levaria dias para fazer isso. Mas com um helicóptero, localiza o gado em questão de minutos. Depois que Harry encontra o gado, atravessar o rancho com ele requer tanta perícia quanto uma missão militar. Para rebanhar o gado, preciso voar a 2, 3 metros do solo. E é preciso voar muito devagar. Fico praticamente pairando e tenho que acompanhar o gado. Tentamos não assustá-los, evitar os estouros, porque isso pode machucá-los. A capacidade de pairar no ar e de voar a baixas velocidades é o que torna um helicóptero uma máquina tão versátil. Para voar assim, Harry precisa concentrar-se ao máximo. Um helicóptero é basicamente instável. Se você largar os controles, ele faz qualquer coisa. É como estar num pêndulo sob a hélice. Você tem que estar sempre se equilibrando. Mas é um desafio. E apesar de tudo isso, ele realmente faz o que eu quero que ele faça. Ele nos permite realizar uma quantidade enorme de trabalho num período de tempo muito curto. E voar é divertido. Para dominar a liberdade tridimensional do helicóptero, Harry usa uma coordenação precisa de pés e mãos. Sua mão esquerda opera a alavanca que controla o movimento vertical do helicóptero. Levanta e a aeronave sobe. A mão direita trabalha o controle de ciclo, que é semelhante ao manche do avião. Ele controla os movimentos para frente, para trás e para os lados. É preciso recuar com muito cuidado para não enfiar o rotor da cauda no solo. Seus pés operam o rotor da cauda, que gira o helicóptero em qualquer direção. Harry precisa operar os 3 controles simultaneamente para voar com segurança. Os controles de altitude e de ciclo mudam a posição e o ângulo das lâminas da hélice. No centro da hélice, existem mecanismos avançados que permitem ao helicóptero pairar ou voar em qualquer direção. É uma obra de arte da engenharia moderna.
Os militares desenvolveram o helicóptero ao seu nível máximo de sofisticação. Este é o Apache, velocidade máxima 340 km por hora, autonomia 1.280 km. Seu ataque equivale ao de 4 tanques. O Apache é uma das máquinas mais mortais que existem no planeta. Este é o helicóptero AH-64A Apache do Exército Norte-Americano e atualmente o helicóptero número 1 do mundo. Desenho standard, fuselagem longa e estreita, piloto e copiloto em sequência, asas que carregam munições e algum tipo de metralhador ou canhão automático sob o nariz da aeronave. O Apache carrega algumas das armas mais letais jamais inventadas. Seu único propósito é busca e destruição. Seus mísseis conseguem destruir qualquer alvo blindado conhecido no alcance de 8 quilômetros. Direcionamento a laser. O artilheiro coloca um ponto a laser no alvo. O direcionador do míssil enxerga esse ponto e quando o míssil é lançado, onde o ponto estiver, ele irá atrás. A escuridão e o mau tempo não são obstáculos. O Apache tem um incrível sistema de visão para qualquer clima, seja dia ou noite. O capacete do piloto tem um monóculo, que é um monitor e que alimenta seu olho direito com visão infravermelha vinda dos sensores no nariz do helicóptero. No assento da frente, o copiloto artilheiro localiza os alvos à noite usando visão infravermelha. De dia, ele usa televisão com potência de aumento de 127 vezes. Com ela, enxergamos um alvo a grande distância, através do campo de batalha. Encontramos, miramos e destruímos o alvo. Na Carlinga, um sistema invisível de raios laser detecta o menor movimento da cabeça do piloto. Os sensores externos imediatamente o acompanham. Agora, por causa disso, sua cabeça estava fora, para a esquerda o tempo todo, então eu... Os pilotos em preparação treinam durante o dia com a carlinga traseira fechada, usando o sistema de visão noturna. Vamos começar e daí pairar algumas vezes. Devagar, toques leves no controle deslizante. Olhe sempre para o vertical naquela linha de visão e o símbolo central quando virar a cabeça. Isso mesmo, lembre-se que... É um desafio. O piloto precisa manter seu olho esquerdo na carlinga e seu olho direito na imagem infravermelha. Concentre-se em não mexer o braço, porque é só isso que você está fazendo, sempre que você vira a cabeça. Agora o meu problema é tentar ver o que acontece lá fora e interpretar toda a informação que chega a este olho com a imagem e a simbologia. E tentar fazer movimentos com os controles baseado no que vejo com esse olho. Nas próximas 12 semanas, os novos pilotos vão aprender a domar a força bruta e as habilidades do Apache. É uma aeronave impressionante por causa do poder e da maneabilidade. É umas 2 ou 3 vezes mais veloz do que a montanha-russa mais rápida em que você já andou. Essa é a sensação quando se voa nessa coisa pela primeira vez. Um helicóptero decola e aterriza em qualquer lugar, levando soldados e armas rapidamente, onde eles são necessários. Essas habilidades lhe deram um lugar especial na história militar. O exército americano comprou os primeiros helicópteros produzidos em massa. Os Bell 47 ficaram famosos na Coreia, onde as unidades MET os usavam no transporte de soldados feridos. No Vietnã, os helicópteros alcançaram a maioridade. O Bell Real, transportando tropas e armas, é a última imagem da guerra na selva. Perto do fim da guerra do Vietnã, surgiu uma nova e terrível arma. O Cobra. Super aerodinâmico, super veloz e armado até os dentes. O Cobra foi o primeiro de uma nova geração de helicópteros desenhados exclusivamente para atacar.
Os helicópteros tornaram-se as armas mais mortais entre as forças de ataque de qualquer exército. Este é o Tiger. Ele é a resposta europeia ao Apache. É um helicóptero de dois motores com um poderio imenso e incrível agilidade. Helicópteros como o Tiger e o Lynx são desenhados para serem muito velozes, por um único motivo: sobrevivência. Na guerra tecnológica das batalhas modernas, não ser visto é a prioridade número um. Para sobreviver na guerra moderna, é preciso não ser detectado pelo radar. E para isso é preciso voar baixo, contornando os obstáculos. Voamos muito baixo, tentando chegar o mais perto possível do solo. Em áreas abertas, às vezes passamos a 1,5 metros do solo, a velocidades de até 40 nós. Os voos rasantes permitem que os helicópteros literalmente surpreendam o inimigo. Voando tão baixo, não há margem para erros. Mas os helicópteros de ataque são apenas parte do arsenal. O Kiowa Warrior é a moderna cavalaria ligeira. Ele é rápido, ágil e repleto de alta tecnologia para voos de reconhecimento. Ele foi projetado em torno de um singular sistema de visão periscópica. Esses helicópteros são os olhos e ouvidos do exército. Esse é o sistema de visão que chamamos de ET, porque parece um pouco com o rosto. Aqui é a televisão e o infravermelho está aqui. Ele se move para a esquerda e para a direita no ângulo de 190 graus. O poder e a precisão desse sistema permitem que o Kiowa rastreie o inimigo à distância. Ele detecta e isola alvos que estão a até 8 quilômetros de distância. Os voos de reconhecimento são basicamente rasantes e lentos, e passa-se muito tempo pairando em posições camufladas. E fazemos isso mantendo-nos ocultos, passando por trás de árvores, de elevações, expondo apenas a visão periscópica. Escondidos, damos uma boa olhada nos bandidos e daí partimos para a ação. Na verdade, é um jogo de esconde-esconde. Quando os Kiowas localizam os alvos, informam suas posições e... entra em cena o armamento pesado. Os Apaches sorrateiramente tomam suas posições, como caçadores surpreendendo a presa. Sua primeira arma é a surpresa. Quando é dado o sinal, eles se erguem acima das árvores em uníssono letal e liberam sua terrível força destrutiva. Em questão de segundos, um Apache totalmente armado destrói até 16 tanques a uma distância de 8 quilômetros.
O helicóptero do exército é uma máquina de terra e não do céu. Ele segue os contornos geográficos como um veículo terrestre faria dia e noite, seja qual for o clima, com surpresa e velocidade letais. A ideia das asas giratórias foi desenvolvida há milhares de anos na antiga China. O China Stop é um brinquedo simples, movido à mão. Ele foi o primeiro helicóptero. Mas motores potentes o suficiente para permitir voos tripulados com um princípio giratório só surgiram no século XX. E no início, só a força do motor não era suficiente. Os helicópteros têm um problema fundamental. Enquanto o motor faz girar a hélice, ele tenta também girar todo o helicóptero na direção contrária. Essa força rotatória é chamada de torque. A maioria dos helicópteros modernos usa um pequeno rotor na cauda para contrabalançar esse efeito, empurrando na direção contrária do torque. Sem o rotor da cauda, todo o helicóptero giraria descontrolado. Um exemplo terrível do que pode acontecer se o rotor da cauda falhar foi filmado por um turista. Mas o primeiro helicóptero útil do mundo contornava o problema de outra forma. O Focke-Wulf 61 tinha duas hélices principais girando em direções opostas. O torque de uma cancelava o da outra. Mas ele dependia de uma hélice de impulso para voar para frente e por isso era menos maneável que modelos posteriores. Nos Estados Unidos, o imigrante russo Igor Sikorsky testava os motores de cauda. Seu primeiro sucesso, o VS-300 usava três deles. Sikorsky foi o primeiro a desenvolver o moderno sistema de controle de alavanca e manche para um único rotor. 3 anos mais tarde, em 1942, ele finalmente aperfeiçoou o desenho de um único rotor de cauda, criando a configuração clássica dos helicópteros de hoje. Ele lançou uma grande campanha publicitária em todo o país, promovendo o helicóptero como carro da família no futuro. A senhora sai para tirar as compras da cesta de bagagem. Olhem, este é um dos melhores exemplos de como um helicóptero opera em pequenos espaços. Mas Sikorsky tinha concorrência. Seu maior rival era Arthur Young, que ainda voava modelos. Mas foram os engenhosos desenhos de Young que conquistaram o suporte financeiro de um homem de negócios, Larry Bell. No final dos anos 40, a Helicópteros Bell atingiu o sucesso comercial com o Bell 47. Com sua famosa carlinga de bolha, ele tornou-se muito popular. Mais de 10 mil foram construídos. Outros projetistas começaram a procurar maneiras de entrar nessa nova indústria. Um exemplo engenhoso foi o do Syncropter. Ele tinha dois motores principais sincronizados, de forma que as pás se intercalassem. Esse mesmo desenho ainda é usado hoje em dia. O K-Max é chamado de truque aéreo. Ele usa a configuração do Syncropter numa estrutura leve. Sem o rotor de cauda, toda a força pode ser direcionada para o movimento vertical. O resultado é um helicóptero com uma grande força de ascensão. Mas a alternativa mais popular para o rotor de cauda é a configuração sequencial. Dois rotores principais, na frente e na traseira de uma longa fuselagem. O exemplo mais conhecido é o Chinook. É o helicóptero mais eficiente para levantar cargas, capaz de carregar o dobro do seu peso. Em poucas décadas, o helicóptero evoluiu para uma incrível diversidade de máquinas úteis. Super máquinas. Uma alternativa extraordinária para o helicóptero convencional é o giroplano.
É uma máquina espetacular cujas lâminas do rotor são movidas pelo vento. O impulso para frente vem de uma hélice traseira. À medida que ele avança, as lâminas do rotor são impelidas pelo vento como um moinho. Quando elas giram, gera um impulso ascensional e a máquina voa. Um giroplano precisa de velocidade para manter os rotores girando e continuar no ar. Mas é muito ágil e consegue decolar e aterrissar em quase qualquer lugar. O princípio por trás do giroplano é um item de segurança em todos os helicópteros de verdade. Enquanto as lâminas do rotor girarem, um helicóptero consegue descer ao solo com segurança, mesmo perdendo força. Acho que a percepção geral é de que os helicópteros são máquinas perigosas de operar e utilizar. Mas, na verdade, são máquinas muito seguras e não há realmente situações das quais não possamos sair. Em treinamento, o piloto deste helicóptero Gazelle da Marinha vai se defrontar com o pesadelo de uma parada total do motor. Ah, muito bom. O motor parou. Estamos comprometidos. E o motor falha. A coisa mais importante que o piloto tem a fazer é imediatamente abaixar o controle vertical. A velocidade da hélice, ou NR, como nós chamamos, vai diminuir a um nível catastrófico e não vamos poder recuperá-la. Estabilizado em autorrotação, espiralando bem à frente. A hélice continua girando, mas o helicóptero mergulha 9 metros por segundo. Ah, está saindo e virando num... Não há nada que possamos fazer para evitar que a aeronave desça. No entanto, podemos manobrá-la em direção a um ponto de pouso adequado e controlar a velocidade. Sim, vamos conseguir. Agora, observando a velocidade. A cerca de 45 metros, fazemos uma manobra que chamamos de flare. Com controle de ciclo, erguemos o nariz da aeronave e a velocidade dos rotores aumentará. Depois, usando o controle vertical, amortecemos a descida para o que espera-se seja um pouso suave. Mantendo o prumo. Vamos lá, descida total, controles centrados. A capacidade que o helicóptero tem de planar sem motores chama-se autorrotação. Como num girocóptero, o ar que passa pelas lâminas do rotor as mantém girando. Isso gera sustentação suficiente para evitar o colapso na descida. A melhor analogia é a semente de sicômoro. Quando uma semente de sicômoro cai, ela começa a girar e cai muito mais devagar do que se fosse uma outra semente. Mas a semente precisa estar se movendo antes de começar a girar. Da mesma forma, o helicóptero tem que estar em movimento antes de iniciar a autorrotação. Para conseguir uma descida segura em autorrotação, o helicóptero precisa ou estar a 30 metros de altura ou a uma velocidade mínima de 30 nós. Os pilotos chamam essas velocidade e altura mínimas de limite do condenado. Quando se voa abaixo desses limites, é impossível fazer um pouso de emergência. Mesmo quando acontecem os acidentes com os helicópteros modernos, ainda há uma boa chance de sobrevivência. Nos anos 60, os engenheiros iniciaram a pesquisa intensiva de novas tecnologias para ajudar a salvar pilotos e passageiros. Eles desenvolveram arcabouços com absorção de choque e assentos à prova de acidentes. E para reduzir o risco de incêndio, desenvolveram tanques de combustível feitos de borracha com auto-vedação em caso de ruptura. Nas aeronaves militares, os componentes mecânicos críticos foram reprojetados para suportar o impacto de projéteis. Os fabricantes chegaram até a experimentar assentos de ejeção. Como os pilotos não poderiam atravessar as lâminas da hélice, elas seriam liberadas por rebites explosivos.
Mas como os sistemas eram caros e não confiáveis, seus projetos nunca foram incorporados aos helicópteros na linha de montagem. Los Angeles, 1 da manhã. Enquanto a cidade dorme, os criminosos agem. Aqui, 70% dos crimes são cometidos à noite. O helicóptero da polícia é uma ferramenta vital da luta contra o crime. Ele é o olho no céu e fornece suporte vital aos policiais nas ruas. Nossos carros de patrulha à noite têm apenas um policial, pois sabemos que o helicóptero está com eles. Podemos descer o helicóptero até 15 metros, então o policial sabe que tem cobertura, sejam quais forem as circunstâncias. Para penetrar na escuridão abaixo, o helicóptero usa um poderoso holofote. Eles o chamam de som artificial e sua luz é equivalente a 1 milhão de lâmpadas domésticas. A partir de uma altura mínima de 240 metros, ele consegue iluminar um quarteirão inteiro. Esses helicópteros também têm sistemas de visão infravermelha. Eles detectam calor, seja de um corpo humano, de um motor ou de um animal de estimação. Conseguimos dizer aos policiais se é um motor funcionando ou se é uma pessoa ferida no chão, se a janela de uma casa foi arrombada, se a porta está aberta ou se há pessoas brigando na rua. Parece perigoso. Parece que há alguém armado. Isso para que quando eles chegarem ao local, respondamos às perguntas que eles fazem a si mesmos. Mas para cumprir seu papel vital de suporte, Ron Palmer precisa voar baixo e devagar, no limite extremo de segurança da sua máquina. Voamos quase sempre perto do limite do condenado, e essa é a natureza do nosso trabalho. Perigosamente perto do limite, eles dão a cobertura aérea aos soldados da guerra urbana no solo. Eles se mantêm circulando para assegurar impulso suficiente caso precisem fazer um pouso de emergência em alta rotação. Eles arriscam suas vidas, mas as vidas dos policiais nas ruas também estão em risco. Eu diria que provavelmente a coisa mais importante que fazemos atualmente é salvar as vidas de policiais durante perseguições, tantas quantas pudermos. O helicóptero é o único tipo de aeronave que salva mais vidas do que perde. E a maior parte dessas vidas foi salva no mar. O Sea King é o helicóptero clássico de busca e salvamento. Numa emergência, ele consegue flutuar na água. Essa aeronave foi desenhada para trabalhar no alcance máximo de 320 quilômetros. E isso depende principalmente das condições do tempo, especialmente do vento. Este ano, até agora, fizemos 180 resgates de quedas de penhascos, que é provavelmente uma grande parte do trabalho. Há crianças que se perdem no mar. 0193, copiei. Sinal de chamada da aeronave marcando posição. As equipes de resgate treinam constantemente. Nessa missão, eles vão resgatar pilotos naufragados no mar. Eles passam por um treinamento rigoroso para salvar suas próprias vidas em condições impossíveis. Esse simulador de desastre de helicóptero ajuda a treinar tripulações nas piores situações. Uma queda à noite em águas geladas com o helicóptero rolando quando cai. Desastre de verdade, a tripulação desorientada tem apenas segundos para escapar com vida. Mas os maiores desafios das equipes do Sea King não estão no mar,
e sim ao longo da costa. Todos os anos, centenas de pessoas ficam ilhadas nos altos e recortados penhascos do litoral inglês. A equipe começa cada resgate com uma cuidadosa inspeção dos penhascos ao redor da vítima. Há uma pessoa ilhada e fora de visão nas rochas abaixo. É uma situação perigosa para o helicóptero. A primeira responsabilidade da equipe é fazer um plano de retirada para o caso de uma pane no motor. Muito bem, nossa opção de retirada é a frente diretamente para o campo acima. Certo. Cada lado daquelas pedras, diretamente abaixo da aeronave. Em seguida, o operador do guincho planeja a rota de descida. O mergulhador e eu conversamos, discutimos o caminho que ele vai fazer descendo o penhasco para chegar à vítima e como resgatá-la. Em cima, por favor. Durante a fase de resgate propriamente dito, o piloto passa o comando para o operador de guincho, que tem uma visão melhor da área abaixo. Ele diz ao piloto precisamente onde posicionar o Sea King. Calma, devagar. É preciso muita habilidade. O piloto pode ter que voar a menos de um metro do penhasco. Se você está pairando muito perto do penhasco, precisa sempre de muita força para pairar. O risco vem das correntes de ar ascendentes e descendentes e dos redemoinhos e correntes causados pelo vento. O operador do guincho deve manter uma pressão constante no cabo durante a descida. 2 centímetros de movimento no topo dos 60 metros de cabo estendidos equivalem a 3 metros de movimento na sua parte inferior. Isso pode jogar o socorrista de encontro ao penhasco. A vítima está segura no cabo. O piloto cuidadosamente afasta o helicóptero do penhasco. Temos 2 cabos e não queremos içar o mergulhador e a vítima a 60 metros. Então o que fazemos é levar a aeronave um pouco mais para a frente. Ela começa a descer e subimos o guincho. E continuamos em direção ao mar mais uns 3 ou 5 metros enquanto a aeronave desce para encontrá-los e o resgate faz a aeronave se mover uns 9 metros. Missão cumprida. Mas essa equipe tem que estar preparada para resgates em quaisquer condições, à noite, na neblina ou com ventos fortes. Mesmo com a enorme versatilidade do Sea King, essas equipes arriscam suas vidas a cada missão para salvar outras vidas. Super Máquinas. Os helicópteros militares de amanhã serão os mais rápidos e mortais jamais construídos. Este Sikorsky S-76 de transporte de tropas tem um novo desenho de cauda em leque. A cauda em leque atingiu resultados espetaculares nos testes de velocidade e agilidade, inclusive uma velocidade em voo lateral de 112 km por hora. A cauda em leque é apenas uma parte de uma nova geração de helicópteros. Conheça o Comanche, o primeiro helicóptero invisível do mundo. É assim que as coisas serão no futuro. Sua fuselagem de material composto é praticamente não detectável pelos radares, pela luz e pelo infravermelho. Apesar de seu tamanho, seu sinal mostrado no radar é como o de um pássaro grande. Tudo é interno. Inclusive as armas são retráteis. O Comanche ainda está sendo testado. Um helicóptero militar totalmente novo como este leva décadas para ser desenvolvido. Mas seu potencial é enorme e ele já tem seu próprio esquadrão de pilotos treinando em simuladores para explorar suas habilidades únicas.
Em jogos de guerra virtuais, o Comanche consegue chegar 3 vezes mais perto da ação sem ser detectado do que qualquer outro helicóptero. Algumas pessoas acham que os helicópteros têm um propósito mais pacífico. Para elas, os helicópteros oferecem uma surpreendente oportunidade de ver o mundo de uma maneira totalmente nova. Todos os anos, no Arizona, milhares de pessoas fazem o voo de suas vidas sobre a maior paisagem da Terra. Antes de subir, cada passageiro é pesado. O computador determina o plano de acomodação. Assim, o centro de gravidade do helicóptero ficará diretamente abaixo do rotor e o passeio será seguro e suave. Na cabine, cada passageiro usa um aparelho de redução de ruído que cancela eletronicamente o som dos rotores. E tudo isso faz parte do Parque Nacional do Grand Canyon, fundado em 1919. Em 1975, o presidente Gerald Ford dobrou seu tamanho e agora ele se estende por quase 5 mil quilômetros quadrados. Mesmo o piloto nunca se cansa do maravilhoso passeio sobre o Grand Canyon. O Canyon realmente é empolgante. O cenário é maravilhoso. Quando entro no Canyon, vejo pessoas que choram. Acontece pedidos de casamento. Houve um casal que comemorou aqui suas bodas de ouro e uma mulher que espalhou sobre o Canyon nas cinzas de alguém. Muitas pessoas dizem que sentem o toque de Deus e todo dia ele está diferente, o que para mim é bom. Cada vez que eu olho para o Canyon, ele é impressionante. Escura que atravessa toda a garganta interna é o xisto de Vishnu e é uma das rochas expostas mais antigas do planeta. Esses helicópteros fazem centenas de voos sobre o Canyon todos os dias. Os passageiros podem tolerar o barulho dos helicópteros, mas no solo algumas pessoas não ficam muito felizes. Apesar dos controles rígidos quanto aos voos, ainda há reclamações dos escaladores. O governo está agora tentando acabar com os voos sobre o Canyon, o que eu acho uma tragédia. Há tantas pessoas que não podem escalar o Canyon, que são incapacitadas ou idosas. Elas não podem entrar no Canyon e ver o que vem de um helicóptero. Então a empresa de turismo resolveu desenvolver um helicóptero mais silencioso. Seu ponto de partida foi um velho transportador de tropas da Guerra da Coreia, o Sikorsky S-55. Ele é estável e leva 9 passageiros. Este é um helicóptero de 1950 que nós reconstruímos e modificamos completamente. Adicionamos materiais da era espacial, equipamentos de redução de som na sucção e silenciador na descarga. Nós também modificamos a hélice de 3 para 5 lâminas, para poder girá-la mais devagar. Os novos silenciadores e a hélice mais lenta tornaram a máquina mais silenciosa em impressionante 50%. Eles o chamam de Whisper Jet, que significa jato sussurrante. E ele é tão silencioso que se o governo impuser as restrições de ruído no Canyon, ele poderá voar 5 vezes mais do que qualquer outro helicóptero. Graças a máquinas como essa, uma nova geração de visitantes poderá apreciar a liberdade única dada pelo helicóptero e ver a maior paisagem da Terra. Desde os primeiros helicópteros, os engenheiros vêm tentando torná-los mais e mais parecidos com os aviões. O objetivo é unir sua capacidade de decolar verticalmente com a velocidade e o alcance dos aviões. Depois da invenção dos motores a jato, propulsores a jato foram colocados nas pontas das lâminas do rotor. Eles eram disparados pouco antes da decolagem. Em 1957, o Ferry Holtzodan atingiu o recorde mundial de velocidade de helicópteros a 305 km por hora. Em alta velocidade, os jatos eram desligados e o Holtzodan funcionava como um girocóptero. O futuro dos híbridos, que são parte avião, parte helicóptero, está numa outra direção. Ao invés de transformar helicópteros em aviões, os projetistas perceberam que podiam fazer o contrário.
Para decolar e pousar, este Bell de asas inclinada girava toda a asa. Essa máquina complexa logo evoluiu para um desenho mais simples, em que apenas os motores e as hélices giravam. O primeiro rotor inclinado a ser produzido comercialmente foi o Osprey V-22. Ele é usado hoje pela Marinha como aeronave de transporte de média distância. O Osprey usa um novo desenho de rotor que é curto o suficiente para ser dobrado para trás na amplitude das asas da aeronave. O Osprey decola como um helicóptero e depois, à medida que a aeronave ganha velocidade, os rotores gradualmente inclinam-se para uma posição normal de avião. Acima de 128 km por hora, os rotores travam na posição horizontal e as asas dão 100% de sustentação. O sucesso do Osprey levou ao desenvolvimento de uma versão civil para 9 passageiros, ainda na fase de protótipo. O objetivo é transformar o trânsito intermunicipal. Ele vai decolar e aterrissar no coração das cidades, reduzindo drasticamente o tempo de viagem. Suas características de avião o tornariam mais rápido e barato do que qualquer helicóptero. Este híbrido pode ser o transporte do futuro. Mas no presente, o helicóptero continua sendo o senhor dos céus.